Alô, alô, ao vivo e a cores. E aí, galera, como estão? Como estão? Iniciando aqui para vocês mais um vídeo aí de demonstração de estilo novo. E o estilo da vez é o estilo aqui do Lhama, né? Só que o Lhama dos Mad Max aqui, que agora virou dos Phase Suey, né? Olha que loucura, que mudança de mundos, né? A junção dos dois mundos. Enfim, tá aqui ele, Destruidor. Quando lhamas boas seguem o mau caminho, parte do conjunto Os Restos. Ô, louco. Aí sim, skin diferenciada. Ela tem esses quatro estilos aqui, né? Agora tem o estilo sombrio, Feisuei. Mas anteriormente era só o estilo aqui. Bright Bomber, né? Normal, bem tranquilo. Depois veio o estilo de fato dos Mad Max. Aí o estilo Mad Max, só que, enfim, zumbi, né? E agora sim o estilo Phase Suey. Ah, só que loucura. Gostei, não achei ruim não. Também tem a mochila aqui, escudo Lhamicórnio, que na verdade ela é reativa, né? Vocês viram aí na gravação no início, ela fica brilhando conforme a banda toca aí. Tinha um estilo aqui normal, padrão, só na lhaminha. Estilo dos Mad Max. E também agora o estilo sombrio fez isso aí. Bem da hora. E por último aqui, a picareta navalha arco-íris. Depois do fim do arco-íris. Caraca, aí sim. Não, esse conjunto inteiro eu acho top, sim. Tenho nada a reclamar, não. Acho é uma skin bem braba, assim. Skin porque tudo é skin, né? Picareta, mochila, tudo é skin no final das contas. Não refiro skin só o traje, não. Mas tá lá. Da hora aqui. Tudo parafusado, né? Show. Mas enfim, tá aí então. Gameplay aí do novo estilo. Se você gostou aí, deixa o like maroto. Utiliza o código VUTUNER na loja de itens para fortalecer nosso projeto. Para que a gente possa continuar tendo a conta mais rara do mundo. E é isso aí. Valeu, falou. Até o próximo vídeo e bye bye. Tamo junto.